Desafio torta na cara, mas só vale resposta idiota. Manda aí, produção! Só a função do coração! Coração, para que se apaixonou por alguém que nunca te amou. Sofrer, torta na cara. De leve essa, Gigi, de leve. De leve essa. Considerado o pai da bomba atômica. Gigi, não é a verdadeira, não. Se deu mal. Meus pássaros voam para o sul. Quero vai pro norte. Uau. Presta atenção, Gigi. Não deu nem tempo de eu pensar, cara. Não deu nem tempo de eu pensar, cara. O que é o que é? Cai em pé e corre deitado. Sua avó. Sua avó. É hora da revanche. Eu achei que era o relâmpago. Abre a boca. Qual o animal conhecido como rei da selva? A girafa. Hã? Ela é a maior de todas, em altura. Gente, que resposta mais idiota. Uai, Gigi, nada a ver. Ela é a maior de todas, ela alcança as árvores. Ela é a maior de todas. Maluca essa Gigi. Ai, meu Deus. Ai, que gostoso. Acho que eu tô enjoada. O que as abelhas fabricam? Que Própolis. Elas... Própolis? Própolis. Pra quê? Ah, pra garganta. Nossa, Gigi, mais uma, cara. Não dá nem tempo. Ai, ai, não me conta não, Gigi. Ai, meu Deus, eu não aguento mais. Qual é o metativo de fogo? Fogão! Não, fogão. Fogareiro. Prepara que agora é hora de torta na sua cara. Nanana, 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 e ficam de cara quando a torta chega. Agora a última. Qual é o nome da companheira de Adão? Eva, minha pequena Eva. Eva. Você me deu ajuda, meu Deus. Não erramos. Prepara, peraí, calma. Prepara que agora é hora de torta na cara. Agora é eu, Gigi. Socorro!